Eu não posso ir pra direita. Ah, eu ando aqui, velho. Como você morreu, mano? No furico. Meu Deus, meu Deus. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Deixa de brincadeira, menina. Até o bichão mesmo, hein, doido. Cadê? Aqui, tô aqui. Não. E morreu. Ah, não morreu. Morreu. Ah, meu Deus, eu também. Droga. Consegui sair na hora. Quase que eu fui. É verdade. Estamos precisando de mais runa. Caralho, cuzão! É isso. Mano, pior papo sério, velho. Eu queria ter uma namorada, velho. Quem? Ai, morri! Mata. Ah não, eu vou upar nesses. Ai, vou bater. Upei! Aí, caralho! Deu até um tom. Ai, peguei. Porra, vamos, manche. Isso. Vou botar a roupinha aqui, então, pra fazer o clipe, né? É isso.
Eu vi Jesus! Nossa. Oi. Eu achei fácil, muito fácil, mais 5 segundos. Aham, sei. Dá um sim agora, pronto, beleza. Acho que ele toma mesmo, viu? Mas já? Dá uma fusta, dá uma fuga aí, coração. Mas já, mano? Que isso, cara? 10 segundos o cara durou quando a gente virou nele, mano. Meu Deus, quem... Morri. Quero uma buchezinha amanhã. É, rapaz, é sua. Nossa, viado. Nossa, deu tamo na hora, mano. Na hora, na hora. Eu vou explodir, viado. Eu vou explodir. Explodi. Morri. Morri ao vivo. Esse daí, viado. O negócio é skill, chão. Ué. 8 de junho é que dia? Dropei bag. Não. A gente matou boss? Aham. Uh-huh. Dropei bag, então. 4 e 27. Agora, né? Dropei nessa hunt. É tudo, Benzão. Vem fugindo. Vamos ver. 1, 2, 3, chambrar. Papai, rodizinha, chama. Puxa pra bebê. Ele tá zoando. Ele é muito meitador, meu. Pegou Rod, meu. Eu falei, absurdo, que eu ia dropar a Rod. Não dá pra usar no pé, não? Pra cima não dá, não. Tem que soltar linda aqui. Vai, mata. Já clicou. O Tavi clicou. Manda matar. Mata logo. Mata. Ixi. Tá tudo errado. Corre. Boa, tem que esperar sumir o loot da Bonicia. Boa, valeu, amigos. Obrigado. Vamos ver quanto que é poupar um level. 144, você é louco. Não vai morrer no Charla, né? Ai, rapaziada, vamos meter o Ed, então. Edzão, então. Pode matar, hein. Pode matar, mata! Ih, o cara não matou, cara. Mata, porra! Level 1000, porra! Ah, doideira, hein, tá? Doideira, tá? Doideira, valeu, rapaziada. Valeu mesmo, cara. All your calibration, you the mumble like a crazy. Mumble like a crazy. Mumble like a crazy. Mumble like a crazy. Mumble.